Oi, gente, a gente está aqui na concentração da Rosa de Ouro. Eu tô com a Naná, que é a rainha da bateria. Olha que espetáculo! Toda pintada, Naná. Quanto tempo para fazer essa produção? Nós começamos a pintura às 6 horas. 6 horas de ontem, né? Porque hoje já é bom dia, né, gente? E qual a sua expectativa, Naná, para esse desfile? O dia já tá raiando, mas a Rosa de Ouro vem com força. Gente, nada acontece por acaso. Nosso enredo é Coroaci, Terra do Sol. Nada mais significante pra gente do que entrar na avenida com o dia clariano, né? E o sol chegando, se Deus quiser, abençoando o nosso desfile. Bom desfile, Naná. Obrigada, obrigada. Voltamos com vocês no estúdio.